Olá, eu sou o Rafael Bazzano, conhecido como Farofa, e hoje no TV Cifras Review nós vamos conhecer a guitarra GGX-1S da Giannini. Essa guitarra faz parte da linha importada Sonic X e é uma boa opção para os guitarristas iniciantes. A GGX-1S vem em um modelo estilo Stratocaster e é uma guitarra leve, com um acabamento bem legal e já vem acompanhada da alavanca. Agora conhecendo um pouquinho do corpo do instrumento. A guitarra possui corpo em basswood, pintura em verniz brilhante, com um escudo estilo sanduíche e a ponte com trêmulo standard e é toda cromada. E se por acaso você não conhece escudo estilo sanduíche, basicamente é isso aqui, ó. Essas três camadas por baixo do escudo, realçando ainda mais as linhas do instrumento. Agora conhecendo um pouco melhor o braço da GGX-1S. O braço é em maple com tensor ajustável, a escala é em rosewood com 22 trastes em alpaca. É um braço bem confortável na utilização de exercícios com escalas e também utilizando uma harmonização com acordes bem abertos, né? Por exemplo, ó. E caso você goste de estudar escalas, o braço também é bem confortável para esse tipo de exercício, né? Por exemplo, ó. E a GGX-1S traz um destaque em relação às outras guitarras para iniciantes. Agora falando da mão do instrumento. É muito comum na movimentação da guitarra dentro do case, quando você transporta no carro, ou até mesmo na movimentação no palco, a gente perceber certas desafinações com a sensibilidade das tarraxas. No caso, no modelo dessa guitarra, nós temos tarraxas blindadas, trazendo ainda mais segurança na sua afinação. Agora, em relação à parte elétrica, esse modelo traz três captadores single coils, também conhecido como captadores simples, aonde, com o auxílio da chave seletora, você tem como selecionar cada captador no momento certo do seu repertório. Por exemplo, com a chave seletora na primeira posição, nós estamos acionando o captador do braço, onde você tem um timbre mais brilhante, o ideal para se executar bases harmônicas, por exemplo. Ou simplesmente executando alguma melodia de alguma música dentro do estilo que utiliza esse modelo de guitarra Stratocaster, né? Agora executando uma melodia, de repente, de alguma banda que você já goste, né? Ó. Movimentando a chavinha seletora para a segunda posição, agora estou acionando o captador do braço e com o captador do meio, deixando o som um pouco mais aveludado e mais fechado, o ideal para temas jazzísticos, né? Por exemplo, ó. Agora, na terceira posição, eu estou apenas acionando o captador do meio, onde eu tenho um som bem aberto, né? Ó. Pode ser utilizado para melodias e também pode ser utilizado para bases harmônicas. E passando para a quarta posição, eu estou agora ligando o captador do meio junto com o captador da ponte, deixando o som um pouco mais empanelado, né? Bem agudo. Por exemplo, o ideal para se executar com bases pica-pau. Colocando na última posição, no caso a quinta posição, eu estou acionando o captador da ponte, onde eu tenho um som bem agudo. Já no caso do som limpo, né, como fica agudo demais, não é muito utilizado, mas a gente normalmente na hora de improvisar com a distorção, a gente usa normalmente esse captador, ficando desse jeito. De repente você já ouviu isso. Então, é isso aí. Nesse review do TV Cifras, você acaba de conhecer a guitarra GGX-1S, da Giannini. E vamos curtir mais um pouco do som desse instrumento, né?